Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, Brasil, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero falar sobre videocolonoscopia, ou, como é mais comumente chamada, de colonoscopia. Eu quero esclarecer dúvidas para as pessoas leigas. Eu creio que este vídeo será um dos vídeos mais completos de forma sucinta, sobre o assunto. E eu preciso, lhe peço de antemão, compartilhe esse vídeo. Vamos salvar muitas vidas juntos. Compartilhe em grupo de WhatsApp, em grupo de Facebook, para nós podermos alcançar o maior número de pessoas no Brasil e no mundo. Eu convido você também, que não faz parte ainda do nosso time, aqui do Planeta Intestino, que é o nome do nosso canal, inscrever-se no canal. Aqui embaixo diz inscrever-se, é totalmente gratuito. Se você quiser, quando inscrever-se, vai aparecer um sininho. Se você clicar no sininho, você será avisado que nós estamos com publicações inéditas. E também, se desejar e querer nos ajudar, clica aí onde diz curtir. Nos dá um like, nos dá um joinha aí, que isso aqui é importante para o nosso canal, para a nossa pontuação. Aqui nós não vendemos nada, não somos patrocinados por nada e por ninguém, fazemos questão de não sê-los, para não sermos tendenciosos. Então nós precisamos do seu apoio. Vamos lá. Videocolonoscopia. Que é a colonoscopia. Quem tem que fazer? Que idade e para que serve? A colonoscopia é um exame que é feito para examinar o intestino. Examina-se desde a região anal, canal anal, reto, sigmoide, e entramos no lado esquerdo do intestino, que é o sigmoide, cólon descendente, o transverso, que é o cólon que une o lado esquerdo com o lado direito, entramos no lado direito, que é o cólon ascendente, o seco, e visualizamos também neste exame a parte final do intestino delgado, chamado íleo, que é o local do intestino delgado que mais tem a possibilidade de haver doenças. Então eu, Dr. Fernando Lemos, considero uma videocolonoscopia para ser completa, tem que ser examinado até o íleo e não até o seco. Ou seja, eu sempre gosto e faço questão de entrar na parte final do intestino delgado. Quem deve fazer? Todas as pessoas a partir de 45 anos. Você vai ver muitos médicos, né, preconizando 50 anos. Na comunidade europeia, já faz mais ou menos uns 3 anos que é consenso começar aos 45 anos. E nos Estados Unidos, onde tem muitos estudos em relação à parte de epidemiologia, idades, né, o que tem mostrado nos últimos exames é que o câncer de intestino ele tem aumentado muito em pessoas entre os seus 40 e 50 anos. Ok? E eu tenho observado isso na minha prática diária. Então eu indico para os meus pacientes acima de 45 anos, para todo mundo, e eu já digo para vocês que já faz mais do que 5 anos, que é a minha indicação a partir dos 45 anos de idade, para todo mundo, ou a partir de 40 anos de idade, se você tiver algum parente de primeiro grau que teve câncer de intestino, ou a partir dos 0 anos. 2 anos, 3 anos, 4 anos, 1 ano, 12 anos, 13 anos, 15 anos, independente da idade. Se o seu especialista achar que os teus sintomas justifiquem um exame. Tive uma paciente com 22 anos com câncer de intestino, outra paciente com 28 anos com câncer de reto, e passou por muitos médicos e ninguém quis pedir o seu exame porque disse que não era a idade. A partir de 45 anos é para pessoas assintomáticas. E para quem tem sintomas, alteração do hábito intestinal, perda de peso, sangramentos e uma série de outras queixas de distensão abdominal, não tem idade. Você deve fazer o seu exame se o seu especialista achar que é importante fazer, ok? O segredo é o diagnóstico correto, ok? Você diagnosticando rapidamente os pólipos, que é o que evolui para o câncer, você retira na colonoscopia e vai se livrar do câncer do intestino, vai se livrar de uma barriga aberta, vai se livrar ou de uma laparoscopia, de uma radioterapia, de uma quimioterapia, apenas com um exame. Porque a videocolonoscopia, além de ser um exame diagnóstico, ele é terapêutico. Nós fazemos tratamentos enquanto nós fazemos este exame. Então, primeiro de tudo, faixa etária. Mas, doutor Fernando Lemos, infelizmente, esse exame é caro, não é todo mundo que tem convênio. Infelizmente, no nosso país ainda é essa realidade. Tem poucos especialistas, investem pouco no SUS,
quase não tem especialista nem aparelho para fazer no SUS. No SUS, quando tem os aparelhos, na maior parte estão, às vezes, danificados, quebrados ou são em muito pequeno número. Mas, mesmo que você não tenha condições financeiras, peça um exame para o médico do posto de saúde, encaminhe, lute para conseguir, se tiver que pegar um advogado, pegue, se tiver aqui na Defensoria Pública, pegue. A saúde é um direito de todo cidadão. Então, lute pelos seus direitos, ok? Aonde deve ser feito o exame de videocolonoscopia? Pode ser feito em clínica? Muitas pessoas me perguntam isso. Poder, pode. Eu, particularmente, não gosto. Eu gosto que seja feito sempre em anexo com o hospital, porque é um procedimento invasivo, um procedimento feito com sedação, que logo nós vamos fazer isso aqui, um procedimento que nós fazemos ressecção de lesões. Então, quanto mais próximo do hospital, melhor. Eu faço no lugar mais perfeito que eu imagino, que é anexo do bloco cirúrgico. Se Deus o livre, acontece uma intercorrência, eu já estou dentro do bloco cirúrgico, dentro de um ambiente que eu já posso fazer alguma cirurgia específica no meu paciente. Esse é o perfeito. Eu sei que isso aí não é a realidade de todos, até em grandes centros dificilmente é assim, mas no serviço onde nós trabalhamos aqui no meu município, eu consigo ter uma sala especificamente só para fazermos esse exame nesse local que eu citei para vocês. Outro detalhe, dá para fazer o exame de videocolonoscopia sem anestesista? Apenas com uma funcionária da enfermagem aplicando anestésico que o especialista fica mandando? Poder, pode. Mas não é o ideal recomendável. Eu me nego a fazer isso e eu digo para vocês, eu nunca fiz um exame de videocolonoscopia na minha vida sem a presença de um anestesista. Por que, doutor Fernando Lemos? Por vários motivos. Eu não preciso ficar preocupado com a parte cardíaca e parte respiratória do meu paciente. Eu consigo me concentrar apenas no exame. Primeiro detalhe. Outro detalhe. Nunca é feito uma anestesia tão completa, uma sedação tão profunda, se não tiver um anestesista presente. Por isso que muitas vezes os exames não são concluídos. Muitas vezes os pacientes me referem para mim, doutor, eu fiz o exame, eu tive dor durante o exame. Isso não existe. Não existe ter dor durante o exame. É feita uma sedação profunda, não é uma anestesia que você tem que ser entubado, não vai mexer profundamente com a parte respiratória e cardíaca, porém, precisa-se de uma sedação profunda para o exame poder ser realizado com a maior tranquilidade do mundo, com a melhor eficiência do mundo e com a melhor resolutibilidade do mundo. Então, tem que ter a presença de um anestesista, e eu diria mais, tem que ter uma equipe muito preparada. Eu não gosto de indicar aquelas clínicas, cada dia faz um, daqui a pouco vem outro fazer. O bom é você estar com a tua equipe, eu digo que nem uma máquina, que nem uma linha de montagem. As engrenagens têm que se encaixar. Por exemplo, o meu anestesista, vou citar o nome dele, Dr. Sandro Ritter. O Dr. Sandro Ritter é um PhD em videocolonoscopia. Ah, mas precisa isso? Ele sabe o momento que tem que aprofundar um pouco a sedação, quando meu paciente pode estimular, estou passando por um ângulo no sigmoide ou na flexura hepática. Daqui a pouco a gente faz alguma medicação que aumenta a frequência cardíaca. Daqui a pouco o paciente bradicardiza. Daqui a pouco tem que melhorar um pouco o fluxo respiratório. Tem que colocar uma Magdel, que é como se fosse uma chupeta na boca, que é para melhorar um pouco o fluxo respiratório, né? Eu creio que o Dr. Sandro Ritter, meu anestesista, é um dos anestesistas mais experientes de videocolonoscopia do Brasil, por causa do volume de exames que nós temos ao longo desses muitos anos. Então, ele tem uma experiência gigantesca em relação a isso. Como, por exemplo, eu tenho uma funcionária que é técnica de enfermagem, que futura enfermeira, Sabrina Henriques. Ela trabalha comigo há muitos anos. Ela é expert na parte do aparelho de videocolonoscopia. A parte de me auxiliar nas biópsias, nas ressecções, em cuidar do material, como é que você manuseia o material. Ela sabe as pinças, o que é hot biopsy, o que é hemoclipe, o que é pinça de jacaré, o que é uma alça oval, como é que é feito a esterilização do material. É bom tu ter uma equipe coesa. Eu só olho para ela, eu só olho para o meu anestesista, nós trabalhamos em equipe. Então você tem que fazer com um médico experiente que tem uma equipe. E as funcionárias que trabalham na sala. As técnicas de enfermagem que trabalham comigo lá na sala, elas sabem tudo o que está acontecendo, medicação que precisa, o que tem que ser feito, o que o anestesista pedir, o que eu pedir. Temos lá, eu cito para vocês aqui, ó, tem a Jo, que é a Josiele, tem a Sabrina Lopes, tem a Florinda, tem a Charlize, tem a Giane, tem a Karine, tem o pessoal da higienização que trabalha comigo, a Rosa, a Lena, sabem em que momento que tem que entrar na sala para fazer a limpeza.
Videocolonoscopia é um exame muito sério. Então tem que ser feito em ambiente que toda a equipe esteja muito experimentada para a realização deste exame. Não é um exame simples, não é um exame qualquer. Quem fala isso é porque desconhece de que tipo de exame diagnóstico e terapêutico é esse. O que eu diagnostico na videocolonoscopia? Nós vamos principalmente atrás de pólipos, que surgem com o passar dos anos, são umas verruguinhas, que é o que vira o câncer de intestino. O que mais eu vejo? Inflamações, retocolite ulcerativa, doença de Crohn, divertículos, angiodisplasia, algum corpo estranho, alguma verminose, tudo isso nós conseguimos detectar. Infelizmente, câncer de intestino, obstruções intestinais, angulações, megacólon, dilatações de intestino. Então, muitas coisas nós diagnosticamos. Os pólipos, eles são ressecados, são retirados. Até lesões pré-tumorais e até mesmo, às vezes, tumor localizados, câncer localizado, nós conseguimos ressecar. Eu digo para os pacientes, é uma cirurgia feita por dentro do seu intestino sem precisar abrir a barriga. Por isso que é um exame que tem que ter toda a cautela do mundo, né? Às vezes sangra, às vezes o paciente fica com dor, tem risco de perfuração quando é feito algum procedimento. São riscos minúsculos, minúsculos, nas mãos de um coloproctologista experiente e com uma equipe experiente, que eu fiz questão de citar o nome da minha equipe, que nós trabalhamos no mesmo pensamento, na mesma intenção. Sempre que você começa uma videocolonoscopia, isso eu oriento a colegas que estão começando, sempre faça um toque retal. Todo mundo que trabalha na sala, a primeira coisa que eu faço é que eu pego lá, passo o xilocaína e faço um toque na região retal. Por quê? Porque o videocolonoscópio muitas vezes é introduzido e ele já entra mais ou menos uns 5, 6 centímetros para dentro. Então um toque retal muitas vezes vai diagnosticar alguma coisa que o teu aparelho não vai pegar na entrada do canal anal e do reto inferior. Né? Quantos relatos de pessoas que fizeram videocolonoscopia e ninguém descobriu nada que tinha no canal anal e no reto inferior e chega no consultório, eu toco, tem uma lesão aqui. Mas doutora, o exame deu normal. Faltou um toque retal, ok? O paciente deita decúbito lateral esquerdo, como se fosse dormir de lado com as pernas encolhidas, é introduzido o aparelho, é um aparelho fino, né? Mais ou menos do tamanho do meu dedo, né? É colocado, introduzido no canal anal, com xilocaína, né, com xilocaína geleia, a 20%, e examinado todo o intestino. É insuflado, né, com ar, o intestino tem que insuflar na quantidade correta para não insuflar demais, e depois, quando retirar o aparelho, tem que retirar e retirando o ar, todo o exame. Porque, às vezes, faz o exame com muita pressa, em algum local, algum serviço, e o paciente acaba cheio de ar na barriga. E isso aí causa as dores após o exame. Então, nós fazemos questão de sempre retirar todo o ar e eu tenho como rotina ainda fazer um toque retal e pressionar a barriga do paciente para retirar o ar para o meu paciente sair sem dor completamente. O paciente já sai acordado na sala de exame. Quando eu estou acabando, eu aviso para o Dr. Ritter. Estamos acabando o exame. Ou ele está acompanhando, ele vê que está acabando o exame, ele já faz alguma medicação, que é para reverter a sedação, o paciente já sai acordado. Alguns poucos vão dormindo para a sala de recuperação, mas todos saem caminhando. Alguns pacientes podem ficar sonolentos depois do exame? Pode. É incomum, mas pode. Sempre pedimos para vir algum acompanhante para poder ele não dirigir depois do exame. Tá? Mesmo a pessoa se sentir totalmente capaz, pode diminuir um pouco seus reflexos. Então, tem que ter sempre um acompanhante, ok? Depois do exame, o que, que o paciente pode comer? Eu sempre digo para os meus pacientes, é proibido bebida com gás ou água com gás após o exame. Refrigerante, água com gás ou qualquer água, líquido, gasificado, não pode, porque nós já examinamos o intestino com gás. Então, você vai colocar mais gás para dentro, pode distender e causar dor. E a primeira refeição, cuidar para não ser muito exaustiva. Comer alguma coisinha leve, um sanduíche, ou algum docinho, um suco,
né? Deve se alimentar depois do exame, né? Eu digo, depois de umas 4 horas do exame, você pode fazer uma refeição um pouco mais exaustiva, porque muitas pessoas estão com muita fome. E também evitar muito leite e bebidas lácteas também depois do exame, porque pode dar uma fermentadinha assim e estufar. É o mesmo caso da cerveja. Eu nunca recomendo ingerir cerveja depois do exame, porque também pode distender. E esse gás, ele pode causar dor em algumas pessoas, se assustar que pode ter acontecido alguma coisa, e não, é apenas gás. E eu recomendo para meus pacientes, que às vezes estão com algum tipo de desconforto abdominal pós o exame, que é muito incomum, dar uma caminhadinha depois de sair dali para eliminar os gases. Eu sempre dou de rotina para todos os meus pacientes, após o exame, comprar um frasquinho de dimeticona ou simeticona, que é o Flagás, que é o Luftal, e tomar guti-guti, um frasco completo, depois que nós acabamos o exame e o paciente sai, se arruma para sair, ele pega, já leva ali na bolsa ou com algum familiar ali e toma todo o frasquinho do dimeticona, ok? Justamente para prevenir os gases. E sobre o preparo da videocolonoscopia? Nós temos um exame, um vídeo aqui que eu falo sobre o temido preparo da colonoscopia, né? Fazem aproximadamente já próximo de uns 10 anos que nós não fazemos mais com manitol e o preparo e nem com PEG, que é o polietileno glicol, que é o Moving Lax, nós fazemos com Picoprep, é muito mais simples. É um sachê na véspera, um sachê no dia, mais ou menos 4 a 6 horas antes do exame. 2 dias antes já começamos com um laxantezinho. Eu gosto muito do Lachete, né, 55,6 miligramas. Se a pessoa não conseguir encontrar, aí utiliza um Ducolax, né, que é o Bisacodil. Começamos na antevéspera, também na véspera. A pessoa ingere o laxantezinho. E na véspera do exame que começa o preparo propriamente dito, né? Na antevéspera pode comer, que é 2 dias antes, pode comer tudo menos fibras, porque fica resíduo, tá? Que é saladas, frutas, não pode. E na véspera é só dieta líquida, com exceções. E essas exceções que eu faço questão de dizer para meus pacientes, vocês podem comer o que está dito aí, para chegar no dia, que é o dia que vai ficar em jejum, para entrar fortificado. Porque muitos pacientes gostam de dizer para mim, doutor, eu estou há 3 dias sem comer. Eu digo, está, por que que é? Está errado. Okay? Na véspera pode comer, por exemplo, ovo cozido, gemada, broa de polvilho. Você pode comer sopa com massinha, sopa com arroz. Okay? Então, tem opções do que você comer. Não são muitas coisas, mas tem batatinha cozida no vapor e com um pouquinho de sal. Também pode comer. Okay? E o segredo, além de se alimentar na véspera, essas coisas que podem, é você ingerir muito líquido. O que você perder, você ingerir. Até você, quem não tem contraindicação, ingerir esses isotônicos, né? Que é tipo esses Gatorade, esses Powerade, esses isotônicos que é bom utilizar quando a pessoa, depois de academia, para repor eletrólitos, é muito interessante. Mas se você não quiser usar isso, ó, água, muita água. Evitar líquidos escuros, tipo suco de uva, né? Evita aqui no Rio Grande do Sul, evita chimarrão, que pode ficar um pouco esverdeado o intestino, né? E tem que ser líquidos mais claros, sucos mais claros, de qualquer qualidade. Tá? Então, o segredo do preparo, para quem não é marinheiro de primeira viagem, eu digo, o segredo é, te alimenta com o que pode e repõe líquido, que você não vai sentir muito o preparo, que é o que todo mundo tem medo. Ok? Compartilhe esse vídeo. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. E dá um like, dá um joinha aqui. E eu digo para você, faça videocolonoscopia. Vamos diminuir essa incidência de câncer de intestino que está crescendo de forma vertiginosa no Brasil e no mundo. No Brasil, as estatísticas já falam que aproximadamente 43 mil casos novos por ano. É muito! É muito, muito, muito. Nós temos que baixar essa estatística. E eu creio que seja mais, porque tem muitos casos que são subdiagnosticados. Ok? E até um próximo vídeo.